A nossa equipe marca presença aqui na CE, que liga Pedra Branca a Boa Viagem. Situação delicada com relação a lixo na entrada do município de Pedra Branca. Não é a primeira vez que a população assuma a nossa equipe para registrar o verdadeiro descaso com relação ao lixão. Informações repassadas de moradores próximos aqui à CE, da entrada do município de Pedra Branca até a Boa Viagem. A nossa equipe registra o lixo bem lado a lado entre a CE do município que liga Pedra Branca à Boa Viagem. Registramos várias situações com relação aos lixões no município, tanto na sede como no distrito e também na entrada da cidade. Através das imagens vocês podem conferir aí o lixão, tanto na sede do município como também no distrito. E hoje a nossa equipe é chamada para registrar esse verdadeiro descaso com lixo. Aqui, o verdadeiro mau cheiro que um ser humano não suporta. Então, urubus circulam por aqui, vários números de urubus circulam e aproveita a degustar desse grande lixão aqui na entrada do município de Pedra Branca. Além do lixo, a gente pode ver aqui criações acumuladas, carcaça de bichos. Deixamos aqui também a reivindicação da população e deixamos também aí a você, gestor, as maiores autoridades do município, que possa solucionar este problema desse lixão. Boa tarde, Biro. Boa tarde, já quase boa noite, né? Já estamos aqui já se aproximando das 6 horas da tarde. Então, Biro, passamos o dia nessa luta, nessa trabalhada, né? Fazendo um trabalho de fiscalização, atendendo um pedido do povo de Pedra Branca, né? Onde a gente está vendo a solicitação dos munícipes de Pedra Branca, do povo, pedindo a limpeza das ruas, né? E nós estivemos na entrada da cidade, na estrada que liga Boa Viagem a Pedra Branca, na entrada de Pedra Branca, um dos lixões que tem hoje, né, que não está sendo limpo, né, Birubero? Então a gente esteve ali e queremos aqui pedir às autoridades que façam a limpeza desses lixões. Como também, Birubero, você está vendo aqui no nosso bairro Santa Maria, já no finalzinho de tarde, a gente está aqui passando aqui. Isso nos comove. Nos revolta. A limpeza pública é saúde, Biro. Nós estamos precisando de limpeza pública na cidade. Então o prefeito tem que fazer isso. É o mínimo que o prefeito tem que fazer para os munícipes. É pelo menos essencial. Então, a limpeza pública faz parte da saúde e nós estamos reivindicando, né? Eu não sou vereador apenas de representar o bairro Santa Maria. Eu represento todo o município. Então, com esse papel que a gente tem de fiscalizar, de cobrar das autoridades, estamos aqui cobrando a limpeza pública na cidade de Pedra Branca. Aqui fica, Biro, bem perto do posto de saúde, do centro do posto, aqui o posto 1, né, aqui do bairro Santa Maria. E está aqui, você está vendo, ó, um dos lixões que está tendo aqui nessa rua, bem de frente aqui à Igreja Mãe Rainha, né, uma ruazinha aqui pequena, mas que está sendo gerado um lixo e que as autoridades não mandam limpar. Então a gente tem que cobrar, tem que lutar por esse povo que precisa da ajuda dos gestores maiores, né? Com certeza. Deixamos aqui ambos lados também direito de resposta. Biro Belo, com exclusividade, girando, girando, girando e mostrando a realidade do jeito que ela é.